Amado Padre João, nosso pároco, Diácono Luiz, seminaristas, religiosas, povo de Deus aqui presente, ouvintes da Rádio Imaculada e internautas que nos seguem. De modo especial, nesse dia de Sexta-feira Santa, a Igreja celebra com profunda adesão espiritual a memória da crucifixão do Filho de Deus. E na sua cruz vê a árvore da vida, a árvore fecunda de uma nova esperança. O amor de Deus pelo homem, que se expressa na plenitude da cruz, é descritível como a palavra grega ágape, ou seja, amor oblativo, que procura exclusivamente o bem do próximo. Celebramos hoje a festa da nossa redenção. Durante esses dias, nós temos meditado sobre o mistério. E celebrar a paixão de Cristo precisa que nós tenhamos consciência acerca do mistério que envolve este momento litúrgico. É preciso pensar no mundo espiritual, invisível, que está por trás do mistério da paixão de Cristo. E nisso nós podemos perceber que há a revelação de uma guerra espiritual. Atrás de todas as manifestações visíveis da paixão que nós acabamos de escutar no relato longo de João, nós percebemos que existe um mundo invisível poderoso, uma luta feroz do mundo espiritual do bem contra o mundo espiritual do mal, o mistério da iniquidade. Quando terminou a tentação que o diabo fez a Jesus durante o seu retiro, Satanás fez tudo para derrubar a dignidade de Cristo, não conseguindo. No final, o Evangelho diz: o diabo afastou-se dele até um tempo oportuno. E nós precisamos meditar sobre esse tempo oportuno. É o Kairós. O Kairós é o tempo de Deus. O diabo não tem poder sobre o tempo de Deus, porque o seu tempo é contado. Portanto, Kairós é o tempo oportuno e ele se eclode, se manifesta no mistério da paixão. Dessas 12 últimas horas de Cristo dentro do mundo. Portanto, o tempo da paixão de Cristo é um Kairós, é um tempo divino, é o tempo de Deus. E aqui há um duelo de morte. E nesta luta, o diabo sairá derrotado. Portanto, ele não se dá por vencido. E o aniquilamento final do diabo será no juízo universal, quando Cristo se manifestar em definitivo com seus eleitos, os vivos e os mortos. O tempo da paixão, meus irmãos, geralmente é visto pelo mundo com os olhos da carne. O que que os nossos olhos veem? Aquilo que um teatro da paixão mostra. A gente vê a condenação, vê os açoites, vê a dor de Nossa Senhora, o encontro com as mulheres, enfim, a via sacra que nós temos na igreja é esse fenômeno que sobressai aos nossos olhos. E a gente pode contemplar os fatos mais expressivos da paixão. Aí você vê Judas, aquele que mergulhou no mistério iniquitatis, no mistério do demônio.
Pedro, que nega Jesus, os sacerdotes e o sinédrio, que grita, crucifica-o, Pilatos covardemente lavando as mãos, na sua brutalidade e sede pelo poder, dizendo é melhor que um morra. Vemos Jesus chicoteado, revestido com aquele manto vermelho, purpurado, para expressar a chacota dos seus algozes. Vemos ele sendo obrigado a carregar a cruz. A narrativa de João sobre a paixão narra todos os acontecimentos. É a melhor narrativa dos evangelhos, bem completa, bem concisa. E ali, no silêncio, João não fala da guerra invisível, dessa batalha de Jesus contra Satanás e seus anjos. Se as pessoas pudessem ver, durante o mistério da paixão, a quantidade de demônios ali presente, escarnecendo, zombando de Jesus, sem olhar para essa batalha, que também tem do outro lado os anjos de Deus, os anjos que confortam Jesus, os anjos que confortam Maria, os discípulos, os apóstolos, e por outro lado o demônio, que quer fazer ver que ele é um fracassado. Mas não é esta a conclusão que chega os ateus, os comunistas, os relativistas, os positivistas? Ele é um derrotado. Se ele existiu, ele é um derrotado. Como que você vai adorar e seguir um derrotado? Isso é um absurdo. Nossa Senhora não estava, ela estava do lado de fora com os discípulos. Naquela ceia, o lava-pés, tudo aquilo, Jesus institui o sacerdócio. Ele ordena sacerdote os 12, ordena Judas. Judas morreu como um padre, como um sacerdote ordenado. Maria não estava lá, mas o diabo estava. Satanás estava em Judas, entorpecido pelo demônio. Satanás entra nele, mesmo sendo ordenado sacerdote por Jesus. Ele que havia recebido o Espírito Santo, mas incorpora um outro espírito, o demônio. E assim Judas tornou-se instrumento do demônio, inimigo de Cristo. E aqui nós podemos entender que há uma possessão diabólica ali, à frente de Jesus. O diabo toma Judas, como tomou os doutores da lei. As turbas que gritavam, crucifica-o, estavam todos possessos. Porque antes Jesus havia dito, o demônio é o pai deles. O diabo é o pai da mentira. Nos nossos dias, meus irmãos, há um clima de grande ação do demônio em estruturas que perseguem a fé e a verdade. O demônio está presente na cultura, na educação,
no sistema judiciário e acusatório, na política. Diversos partidos, mundo afora e aqui no Brasil, eles são possuídos pelo demônio no seu projeto. Quando você olha lá, a favor do aborto, liberação das drogas, desencarceramento dos bandidos, domínio do Estado sobre a liberdade das pessoas, presença do demônio. E é interessante que quando os católicos se afeiciona a esses ambientes, eles ficam diferentes. A gente vê na igreja, claramente, onde a gente vai? Quem está afeiçoado a essas ideologias de gênero, aborto, a todas estas pautas identitárias, autoritárias, fascistas, extremas, quem ali a isso perde a espiritualidade. Nesses dias tenho atendido algumas pessoas com inclinação homossexual, deixando esses grupos. Muito interessante, em Brasília, um me dizia, do Adair, eu era um homem escravo. Eu estava escravo na mão dessa ideologia, dessa militância. E hoje eu sou livre, porque eu posso amar a Deus e receber Jesus. Mas eu sou atacado. E claro, os cristãos são atacados. Quando o católico se alia a ideologias ateias, a tudo aquilo que é expressão do mistério da iniquidade, perde a unção. Como Judas. Judas morreu batizado, morreu ordenado padre, mas morreu no mistério da iniquidade. Aliou-se ao demônio, fez aliança com Satanás. Todo esse movimento de morte que nós estamos vivendo, essas estruturas de perseguição à fé e à verdade cristã, estão todas grávidas de Satanás. Mas quando você vê os movimentos pro-life, pela vida, mundo afora, quando você vê os movimentos conservadores, que querem conservar o amor à Eucaristia, aos sacramentos, à igreja, o amor à verdade, à filosofia cristã, esses estão grávidos do Espírito Santo. E uma coisa é verdadeira: todo esse mal que hoje convive com o bem no mundo, em grande dilação, Jesus falou disso. É o joio e o trigo. Não convém arrancar o joio, porque ao arrancar o joio, você pode arrancar junto o trigo. Deixa crescer junto. No final, os anjos virão para fazer a ceifa. E aí vão separar o joio e o trigo. E vai enfeixar o joio e meter no fogo do inferno. E o trigo na glória de Deus. Não é à toa que o trigo e o azeite de oliva faz parte da nossa tradição cristã. O azeite é o óleo do batismo, das ordenações, da crisma, da unção dos enfermos, o óleo que nos fortalece em Cristo, e o trigo que se torna Eucaristia para nos alimentar. Assim, meus irmãos, a grande certeza nossa é que o diabo será derrotado no seu devido momento. Hoje nós vivemos o Cronos, o tempo da história. E já dentro desse tempo, nós temos o Kairos, o tempo de Deus, através da missa, através da nossa oração e da vivência dos sacramentos. Cristo é Deus,
e o diabo não pode nunca vencê-lo. A luta de Satanás é perdida. Quando chegar o Kairós, o demônio será derrotado plenamente pelo poder da cruz e será sentenciado ao castigo eterno com todos os que o seguirem neste mundo. Não foi à toa que Jesus disse: eu vi Satanás cair como raio. O diabo está sendo derrotado. Quem se coloca ao lado dele não vinga. Quem usa do direito para impor a ideologia, o massacre, o controle, a ditadura, não vinga. Preste atenção, não vingam. O Brasil recebe nesses dias um dos homens mais perversos que nós temos na política, Macron, presidente da França. Ateu, inimigo da igreja, abortista, todas as misérias da imoralidade que você pensar que é promovido hoje pela ideologia do mundo, está presente no coração deste mundo. Mas o Brasil virou palco de acolher esses globalistas miseráveis que querem nortear a liberdade do mundo e ditadores. É impressionante. Todos comandados por Satanás. Porque essa gente ateia, que fala de democracia com a boca boa, mas não é o que está no coração. Ali está escondido o controle, a dominação. Pensemos nos discípulos e nos apóstolos. Eles ficaram cegos na hora da paixão. Viram a cena da paixão como uma derrota e voltaram para casa. Lembra dos discípulos de Emaús? Por que voltaram? Porque não foram capazes de enxergar o invisível, o mistério invisível que está atrás daquilo que fenomenologicamente se apresentou no quadro da paixão. Quem não vê o invisível não percebe que há uma luta espiritual. Não percebe que há uma luta de Jesus vitorioso contra o mal. A vitória de Cristo, meus irmãos, e a derrota do demônio, a igreja vive isso há 2000 anos. Na traição de Judas, negação de Pedro, perseguição externa dos poderes que perseguem a igreja, perseguição interna daqueles que praticam a heresia, que querem uma igreja que agrada ao mundo, que agrada aos homens e que não agrada a Deus. Mas a igreja segue o seu curso e vai seguir até a volta do nosso Salvador. Porque a igreja, e nela nós estamos, é a esposa de Cristo, que o segue ao longo da história da sua vida. E a igreja olha para trás e vai contemplando os cadáveres dos seus inimigos, que ela vai sepultando. Quem se levanta contra a igreja o sepulcra, tranquilamente. Não vai demorar muito, a igreja vai sepultar o ditadorzinho de meia tigela da Nicarágua, que toma as coisas da igreja, que expulsa padres, expulsa freiras, porque é um comunista ateu. Como vai também sepultar o ditador da Venezuela, que coloca a igreja calada, sem poder dizer nada? Cristo na cruz vence, a igreja também vencerá. Vamos trazer todo esse mistério, meus irmãos, para a nossa vida.
Vamos trazer a experiência do invisível de Deus no mistério da paixão para nossas vidas e de nossas famílias. A experiência do sofrimento marca a humanidade. Todos nós aqui sofremos e ainda certamente vamos sofrer. Como as famílias sofrem? Quantas vezes o caminho nosso se torna cansativo e difícil? Incompreensões, divisões, dificuldade com o futuro dos nossos filhos, doenças, incômodos de vários tipos, destruição da moral, dos valores. Para além disso, a situação de muitas famílias se vê agravada hoje em dia pela precariedade do emprego, pela fome e outras consequências negativas que a crise econômica do mundo e do Brasil vai se impondo. Enfim, nós vivemos o caminho da via sacra, que percorremos várias vezes durante a quaresma. E é um convite que o mistério faz a todos nós, de modo muito especial às famílias, para que contemple o Cristo crucificado, presente nas dores da família, nos cancerosos, nos doentes, nos idosos que já não consegue fazer mais nada, exige grande atenção das famílias. O problema das drogas, o problema da prostituição. A cruz de Jesus é o sinal supremo do amor que Deus tem por nós, por cada um de nós. Somos chamados a passarmos pela provação, quando as nossas famílias enfrentam o sofrimento, a tribulação, dores e desafios. Olhemos para a cruz de Cristo. Nela encontraremos a coragem para prosseguir a nossa caminhada, podendo repetir com firmeza as palavras de São Paulo: quem nos separará do amor de Deus? A tribulação, a angústia, a perseguição, a fome, a nudez, o perigo, a espada. Mas em tudo isso, somos mais que vencedores, graças àquele que nos amou ao extremo de se oferecer por nós na cruz. Que a Imaculada Conceição nos ajude a compreender o mistério invisível da paixão de Cristo nosso Senhor, como ela soube contemplar. Amém.